Tá aí, ó. Falcon 9 em startup. Um minutinho. Os computadores de bordo começam a tomar conta do lançamento. Hoje não tem rato, cara. Esse horário para rato é ruim, viu? 40 segundinhos. Go for launch, aí temos go for launch. Temos o go for launch. 30 segundos para o lançamento. 20 segundos para o lançamento. Lá vai o Falcon 9 ligando, aquecendo seus motores. Atenção na contagem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ligou, partiu. Vai, filhão, vai, Falcon 9. At T plus 35 seconds into flight, Falcon 9 has successfully lifted off from Space Launch Complex 40 from Cape Canaveral, Florida, at 1:17 a.m. Eastern Time. Nominal power and telemetry. And we are throttling down the engines in preparation for Max Q, which is coming up here in about 20 seconds. Vai, that is the largest amount of external stress tests that the vehicle will see on ascent. Isso é um sussurro, isso é um ASMR para vocês. Hoje o lançamento foi um ASMR. Sérgio Churras. And there's that call out that we just passed through that period of maximum dynamic pressure. Boa noite a todos. Comecei a seguir o canal, pois está nos meus canais recomendados. Sobre o tema da live aqui. Sérgio, se você está fora, aqui nós estamos vendo, cara, o lançamento de um foguete aí, ó. O Falcon 9, uma coisa linda, ó. Levando 22 satélites, Starlink, satélite de internet rápida, para a órbita baixa da Terra, tá? Micos will where we will shut down all nine of those engines that you see lit up right there on your screen, and that will help slow the vehicle down in preparation for stage separation. Stage one will begin. Demora quanto tempo para chegar lá? Poucos minutos, tá? Porque eles não adaptam esse foguete, já que tem muito certo para colocar uma tripulação humana. Ué, mas eles fazem isso, cara. O Jonathan. Dia 25 de agosto, vem aqui que você vai ver os tripulantes da Crew 7 sendo lançados nesse foguete. É exatamente isso que eles fizeram, tá? Eles adaptaram para a tripulação humana. Você falou tudo, cara. Atenção. Vai cutucar. 3, 2, 1. Cutucou. Vai ligar o segundo estágio, ó. And great views there on your screen. Great views on your screen. Stage separation, and you can see on your right-hand screen that the MVAC engine. Sérgio, quando a viagem. The grid fins on your left-hand screen, the grid fins on the first stage are currently deploying. Viagem da luta do Musk com o Zuckerberg. Os caras são os mestres do marketing, né, cara? Vai falar o que deles. Aí, ó, coisa linda, hein? Seja, amanhã é o dia de ir no shopping, e chamei de treinar. Ah, Alberto Mania, Sérgio, parabéns pelo projeto Shape Today, está incentivando. Boa, garota, isso que é o, essa que é o grande objetivo, tá? E o supercondutor, teve mais estudos? Não teve, cara. Estamos esperando aí o supercondutor aparecer e nada, né? Nada. Tá aí, ó.
Daqui a pouco, o primeiro estágio já está voltando ali. Daqui a pouco tem um entre-burn, quando três motores são ligados para reduzir a velocidade. E o velho, então, o velho passou mal para caramba, né? Coitado do velho. O que aconteceu com o Tramontina? Ah, cara, então, eu que tive um imprevisto aí, não deu, viu? Nós vamos remarcar com... Tem site que é atualizado em tempo real várias pesquisas sobre o condutor, dizendo que se aí confirmar é feita ou não. Ah, é? Que site que é isso? Já lançou, sim. A live vai ficar gravada. Todas as lives ficam gravadas aqui, tá? Moro em Orlando. Ai, que maneiro. Isso é que é maneiro de morar lá. Moro em Orlando. Acabei de vir aqui da porta de casa. Boa, Mauro. Boa. Tripulado para a Lua, não, em breve não, só do final, início de 2026, tá? Eu tenho L3, sim. Fala sobre a corrida para a Lua. Hoje teve uma etapa importante, né, dessa corrida, com a Rússia mandando a Luna 25, né? Now, entry burn is where we will reignite three of the nine M1D engines on the first stage vehicle, and that helps. Eles vão recuperar algum estádio? Vão. O primeiro estádio está voltando aí, ó. Já pousa. Quer ver, ó? Vamos mostrar o entry burn agora, ó. After the entry burn concludes, como que faz para virar astronauta? Cara, primeira coisa, vai embora do Brasil. Atenção para o entry burn. Tá aí, ó. Três motores ligados por 20 segundos para reduzir a velocidade do primeiro estágio. Moro em Caraí, Niterói. Não preciso falar mais nada. É verdade. Tá aí, ó. Entry burn realizado com sucesso. E agora é o land burn só. On your screen, the entry burn is now complete. Again, the atmosphere will help scrub most of the velocity on the first stage vehicle, and then we will ignite. Fala, Sérgio. Quando será o próximo debate com isso? In preparation for landing, which is powerful enough to slow down the vehicle. Ah, não, eu vou lá no Adalto, tá? Just read the instructions tonight. Também vi daqui, ó. Marcelão também viu lá do quintal da casa dele. Landing burn. Is coming up here in about a minute. Cara, essa hora não tem rato, não, cara. Essa hora os ratinhos estão todos dormindo, tá? Shortly after the vehicle is scheduled to preciso land, dormir, hein? Então, e hoje eu vou dormir muito tempo, né? Porque daqui a pouco eu tô de pé de novo. So you may hear those call outs very closely to each other. Stage one, transonic. Transônico. Tá voltando. O primeiro estágio tá voltando, tá? Se a gente fala de estudos relacionados a hidrogênio via de aplicações aeroespaciais, a aeroespacial ainda não, tá? Mas again, landing burn is coming up here in about 15 seconds or so. Coca zero, entendeu? Totalmente zero, só como coca zero, olha lá. Vamos para o pouso, hein? Está voltando aí. Atenção para o landing burn. Olha lá, ligou os motores. E voltando para o primeiro estágio. Vai pousar. Olha a balsa esperando. Olha, controlando. Abriu as grid fin, a landing leg e pousou. 3, 2, 1. Pousou. Tá aí, ó. Has touched down on our drone ship. Just read the instructions. Sinal perfeito, perfeito. Sérgio, pulou no superchat. Pulei, Marcelão? Deixa eu ver.
Ouça o lançamento de FI, Diário do Povo. Se existe algum estudo relacionado... Então, pulei não, maçã. Pulei, deixa eu ver aqui se eu acho aqui, peraí. And there's that call out for good orbit. Aí, ó. Good orbit insertion. Overall landing of an orbital blast rocket, including Falcon 9 and Falcon Heavy mission. Aí, ó. And with confirmation of successful first stage landing, tá? And second engine cutoff, that wraps up our coverage for now. Be sure to check our social media for confirmation. Vai mostrar a liberação dos satélites, eles não mostram mais, tá, cara? Eles só avisam no Twitter que liberou, tá bom? Então está aí, galera. Mais um para conta.